E separado para hoje, a gente tem um salmo. Salmo 18, versículo 6. Esse salmo fala: na minha aflição, clamei ao Senhor. Gritei por socorro ao meu Deus. Do teu santo templo, Ele ouviu a minha voz. Meu grito chegou à sua presença, aos seus ouvidos. Essa palavra ensina que a gente não clama à toa, que quando a gente pede, Deus ouve. Quando a gente está em desespero e fala, Senhor, me ajude, a gente não está falando para nada, Deus está ouvindo. E se Deus ouve, a gente deve falar mais com Ele, deve clamar mais por Ele. Durante o dia, a gente tem vários momentos em que a gente tem dúvida, às vezes medo, às vezes um conflito. Antes de tomar uma decisão, clame a Deus. Durante a vida, a gente passa por momentos de muita aflição. Alguns altos, mas alguns baixos, né? A gente atravessa alguns vales. Nesse momento, clame a Deus. Com força, com vontade. E o nosso clamor chega aos ouvidos do nosso Pai Celestial. E Ele não descansa, Ele sempre cuida da gente. Enquanto a gente dorme, Deus trabalha. E tudo que Deus faz é bom. Então descansa nessa verdade e vamos viver uma vida cada vez melhor, tá bom?